dois, vamos gravar esse vídeo. Tem um jogo do macaco, olha. Olha. Olha que jogo. Galera. Esse aqui é um jogo do macaco. Mano, esse aqui é um jogo do macaco. Minha irmã tá jogando um jogo ali, galera, bem de macaco. Minha irmã é bonitinha pra vocês. E é de bonitinha porque a gente escolheu outro jogo. Tem um montão de jogo. Olha, e eu tô meio dando, galera. Eu escolhi esse aqui, ó. Dando bem grande. Olha. Uhum, agora para de falar, Júlia. Olha, eu escolhi esses. Pula no skate como se fosse louco. Isso quebra todo. Olha. Galera, eu tô pegando um dinheirinho aqui pra mim comprar as coisas aqui, tá bom? E pum! Olha aqui. Nossa, que dor deve ter dado, galera. Nossa, que dano. Minha irmã tá com tosse. Olha, um, dois, três e pô. Quem? Não. Tá jogando online? Não. Tô jogando o jogo. Tô jogando o jogo de matar o Chique, Beto. Mas você tá jogando online? Não, não é online esse jogo. Ai, mãe. Eu tô gravando vídeo, tá bom? É. Sujo. Epa. Gata. Opa! Nossa, que dor deve ter dado, galera. E dê um joinha. Como sempre, ativa o sininho pra vocês receberem todas as notificações. Nossa, tem até uns super-heróis aqui. Olha lá, ó. O Homem de Ferro. O Homem-Aranha. O Flash. O Deadpool. O Batman. Esse que é o Venom, ou esse que é o Big, eu não sei o que, que ele é. Esse é o... Eu lembro. Tá aqui. Eu lembro. Oi, oi. Dá pra mãe. Mãe. Oi. Não, você vai trocar. Você vai jogar o meu, daí eu jogo no seu, tá bom? Opa! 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 Ah, então, você. Galera. Yep. Dá pra você. Oh, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Ai, minha irmã aqui! Ai, minha irmã aqui! Ela tá me matando! Tá me matando aqui! Para, Júlia, eu tô gravando! Para, Júlia, eu tô gravando! Tô gravando um vídeo! Galera! Galera, tá difícil. Tá difícil, irmão? Tá bem difícil. Difícil. Difícil tá cateado aqui. Eu, dois, três e... Pula. Nossa, foi quase, galera. E pá! Doeu. Já doeu. Ui, galera, deve ter muita coisa que deu errado. Ixi, deve ter uma dor... Que deve ser aquela dor que quebrou o osso, galera. Upa! Nossa, galera, olha. Ui, galera. Nossa, ainda tem uns negócios ali. Mais uma? Fazer o quê?
fazendo bastante, galera, pra entender. Para a pena. Vai, Júlia. Não, eu vou embora daqui. Tchau. Mamãe. Eu vou me arrumar pra sair, eu vou me arrumar. Eu gosto de galera. Não, galera, não vou mudar a skin nunca. Quero pegar só o negócio. Bem bom. Bom. Só tô tomando mais a paulada. Eu que não vou sair daqui. Eu, 1, 2, 3 e... Pum. 1, 2, 3 e... Morri. Já morri duro. Morri muito, galera. Ah, não. Tchau. Tá dirigindo? Tá bem, mano? Sim, ai, desculpa, vou ter que ligar, então. Ah, eu queria falar com você. Por causa da pizza, pai. Hoje à noite ou amanhã de dia? Galera, dá pra mim comprar um monte de coisa, mas eu acho que eu vou deixando esse vídeo por aqui. Só mais essas quebradas aqui de osso, galera. E eu acho que eu vou deixando o vídeo por aqui. Deixa o like. Não se esqueça de ativar o sininho. Deixa eu só aqui.